I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble. Oi, gente, boa noite, tudo bem por aí? Eu tinha acabado de finalizar praticamente um vídeo aqui pra vocês, que foi um vídeo assim de faxina, né? Limpando aqui, organizando a casa para passar o final de semana com a casa limpinha, daquele jeito. Aliás, final de semana não, para mim ficar aí com uns 8 dias, né, com a casa garantida, só fazendo aquela manutenção. Aí é noite, gente, por aqui, aí o que é que acontece? Vamos pedir uma pizza aqui em casa, gente, todo mundo é apaixonado em pizza. Aí meu galego já fez ali o pedido, então eu vou dar uma organizada aqui na mesa, tá? Não vou fazer mesa posta não, vai ser aquela coisa bem basicona mesmo, porque depois de um dia de limpeza, né, gente, a gente quer mais descansar, aproveitar, curtir a noite, né, com a família, e depois que a gente comer aqui uma pizza, a gente vai ali pro sofá, e o meu galego, vamos assistir filmes, que é o que a gente ama, ficar debaixo de um cobertor que tá um pouquinho frio, sabe? Então é isso, bora para mais um vídeo agora. Aí, gente, eu tinha fechado aqui a janela e nem tinha aberto mais. Acendi aqui as lâmpadas, ó. As lâmpadas, melhor dizendo. Aqui do jardim, ó. Que delícia. Ali no banheiro tá escuro, tá? Mas é uma paz, sabe, gente? Tão gostoso aqui, pensa. Eu amo esse cantinho aqui. Aí aqui tem as suculentazinhas, tá vendo? Olha que gracinha. Bom demais da conta, né? Ó. E é isso. Deixa eu ajeitar ali agora essa mesa pra poder a gente jantar, pra poder a gente comer. Around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into. Aí, gente, enquanto eu tô ajeitando aqui, meu galego foi ali dentro bater um suco, sabe? Um suco natural. Natural não, um suco da fruta natural, né? De abacaxi. And we will help you through, 'cause we only want what's best. What's best for you? I know that you are having trouble. Pronto, gente, aqui, ó, nessa tábua, na verdade ele é pra frios, tá vendo? Pra gente fazer frios. Aí dá pra gente usar também assim, ó. Vou colocar ketchup e vou colocar mostarda. Aí aqui eu coloco o suco, quando meu galego trouxer, e aqui eu coloco a pizza, que daqui a pouco é que chega. Ah, gente, outra coisa que eu esqueci, eu gosto de colocar o azeite também, sabe? Só que eu não vou colocar não, porque não tem, acabou. Ó, pessoal, chegou a pizza e detalhe, eu tinha esquecido de colocar os copos, ó, pra gente tomar o suco. O suco de abacaxi foi meu galego que fez, tá bem geladinho, gente, porque o abacaxi tava congelado. É, nessas épocas frias a gente não consome muita fruta. Aí pra mim não desperdiçar, eu vou e congelo, porque aí, ó, na horinha do suco já tá de boa. Meu galego foi ali ver se encontra aquela colherzinha comprida pra poder a gente mexer. Aí, ó, chegou, tá quentinha aqui, ó, a pizza. Aí vem assim os pacotinhos, ó, de maionese, ketchup. E, ô galego, como é o nome da pizza? Brasileirinha. Brasileirinha, tá, gente, ó. Olha que delícia, tá bem quentinha. Eita, delícia. Ó, e a galera já tá encostando aqui, ó. Comer, comer. Dá oi, Laura. Oi, pessoal. Hora de gostosura, né, mãe? E tu, galego? Oxê, com certeza. Tão tudo envergonhado? Parece que esse povo tem vergonha, só que não. Então é isso, minha gente. Vamos jantar agora, se Deus quiser. E a saga da colher ali, ninguém encontrou, não. Evaporou. Não, vai ser... com a colher normal mesmo. Leaving right now. That everything is gonna be, is gonna be alright.
I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us and we will help. E aí, tá boa? Entender tudo, né, gente? Ninguém fala, tá ótima. Não é saudável, né, gente? Mas a pessoa ama assim, ó. Com bastante ketchup e com bastante mostarda. A única coisa que a gente não consome muito assim com a pizza é a maionese. Because we only want what's best. What is best for you. As pessoas, minha gente, mostra aí o pega ali. As pessoas que não podem ver um ventinho. Olha, tu tirou a tua meia, foi? Tirei. Tirou a meia, eu tô de meia. Linda e maravilhosa, só que não. E agora é procurando um filme, né, gente, pra gente curtir aqui. Oi, minha gente, bom dia. Já é o dia seguinte por aqui. Já tomei meu café da manhã agora com meu galego bem fresquinho, uma delícia. A pessoa já está fortalecida e já está animada para arrumar aqui a cozinha. Então, primeiro, gente, antes de decorar, eu vou limpar ela, né? Tirar as plantinhas, borrifar um pouquinho de água, que as bichinhas estão precisando. E fazer toda a limpeza aqui rapidinho também, tá? Para poder a gente sair decorando, que é a melhor parte, não é? Será que vai ficar bom, gente? É tudo tão simples, vocês viram, né? Mas já dá, vai dar um toque especial, tá bom? Então, bora lá. Ó, pessoal, aí tá assim, ó, vou tirar essas coisas daqui, porque como vai ser outra cor, né, então já não vai combinar mais. Vou tirar, aí eu vou aproveitar e já vou lavar, porque aí eu já guardo limpinho. E aqui nesse cantinho, ó, tá desse jeito, também eu vou mudar algumas coisas aqui. E o que eu tirar daqui, pessoal, que nem, ó, minhas maquininhas, meus moedores, eu vou tirar também, mas aí eu já lavo, porque eu guardo tudo limpinho, né. Aqui também, ó, vou tirar isso aqui, vou tirar algumas coisas desse aqui, da bandejinha. Vou tirar esse quadro, que é azul. Deixa eu ver o que mais, os pássaros. Essas coisinhas ali eu vou tirar. A planta eu vou tirar, as plantas, gente, só pra me aguar. Olha como elas estão bonitas, tá vendo? Mas aí a gente tem que ter aquele cuidado, né, pra poder elas ficarem assim bem bonitas. Então vou tirar elas pra aguar, mas aí depois volta pra esse lugar novamente. E é isso, gente. Aí aqui na bancada eu vou só passar um pano úmido mesmo, ó, tá vendo? Aproveitar e passar aqui também, porque cozinha a gente no dia a dia é tanto pega-pega, né? Só que por dentro das gavetas eu já deixei tudo limpinho, ó, organizado, tá vendo? Não gravei não pra vocês, porque é uma coisa tão chata, né, gente, de estar se vendo. Porque é uma bagunça que não tem jeito. A gente limpa, ó, o piso tá sujo. A gente limpa, mas isso aqui é uma manutenção que aí de vez em quando a gente tem que estar fazendo, porque é um arruma e um desarruma danado, né? Ó, mas tá bem limpinho. Já organizei hoje. Apesar que não tava tão desorganizado não, mas aí eu vou limpando de vez em quando, que vai mantendo melhor. Ó, aqui também, onde eu guardo os mantimentos, é, deixei tudo limpinho já. Tá faltando só limpar por fora. Aqui também, gente, tá organizado. Ando guardar as panelas. Aqui eu vou tirar esses panos, ó, de prato, pra botar pra lavar. Ó como tá sujo, tá vendo? Aí ali ainda tá faltando eu limpar. Aí aqui, pessoal, eu já organizei também, ó. Tá bem limpinho. Aqui é onde eu guardo algumas baguncinhas de vasilha, de plástico que a gente utiliza no dia a dia. E os mantimentos nas tapaué. Aqui é um feijão de molho, gente, que eu deixo de um dia pro outro. É o que eu vou cozinhar mais tarde. Primeiro eu vou tirar as plantas, gente. Aí vocês observem se o que eu falo aqui no canal não é verdade. Que planta é vida em qualquer ambiente da casa da gente. Observe como tá bonita agora e como fica depois. Tá vendo, gente? A diferença fica tão sem graça, né? Mas é assim mesmo. Já já elas voltam pro lugar delas. Para quando a gente colocar a planta, mesmo deixando a água escorrer, para não respingar na madeira, sabe? Música.
know that you feel all alone in this world. But you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best. Aqui em cima, gente, eu boto um plásticozinho, ó, justamente também para quando for colocar a planta, aí não ficar respingando aqui na madeira. E aqui eu coloco esse cestinho, que é o da planta. What's best for you? For you. As minhas coisas, gente, ó, de bambu, acho que tá precisando fazer uma hidratação com aquele óleo, né? Óleo mineral, se eu não me engano. Ó. Qualquer dia eu vou comprar pra mim fazer isso. Ó, pessoal, esse aqui eu limpo com um paninho úmido, fica de boa. Agora, essa chaleira, ela é bem horrorosa de se limpar, sabe? Eu já comentei aqui no canal várias vezes, né, com vocês. Então, eu vou tirar ela pra tentar limpar mais. Porque sair de tudo não sai, não. Ela é bem horrívelzinha pra isso. E aqui, gente, ó, meu porta-tempero. Isso aqui a gente utiliza várias vezes no dia a dia. Então, tá bem sujinho. Eu vou aproveitar e vou tirar as tampas pra lavar. Mas como tem bastante tempero, então passa um paninho úmido nos vidros, por fora. E tira essa tampinha, ó. Porque ela sai assim, ó. Então, as tampinhas eu vou passar uma palhinha de aço pra ficar limpinha. Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Então, meus amores, eu já limpei aqui o jogo de área, como vocês viram. É, passei um paninho úmido com... Na verdade, hoje, gente, de produto de limpeza que eu usei aqui pra limpar as coisas, só foi o multiuso mesmo. Limpei o fogão, acabei que esqueci de mostrar pra vocês. Mas aí é aquela limpeza básica, ó. Todo dia, como eu faço, ó, como ele fica brilhoso. Eu tiro a gordura com detergente ou de coco ou neutro da Edlimpa, aí tiro tudo, limpo. Aí, por final, eu passo um paninho úmido com multiuso e passo um papel toalha secando. Aí fica esse brilho, minha gente. E aqui, ó, vocês viram, eu limpei por tudo quanto é canto. Tanto na parte aqui superior. Aqui, vocês viram, eu lavei aquela parte que suja mais. Tá um pouquinho escuro, né, minha gente? Aí, ó, limpei aqui essa parte ali, gente. Só que no futuro vai ser uma máquina de lavar louça. Mas Deus sabe quando, né? Tudo no tempo de Deus. Aí, limpei aqui por fora, ó. Saí limpando tudo. Limpei aqui, gente, também, ó, como tá brilhoso, que tava bem sujo, bem feio o negócio aí. Aí limpei até aqui os temperinhos também, ó. Tirei tudo, limpei, organizei, sabe? Porque aí fica aquela limpeza maravilhosa, que a gente vai se organizando bem melhor durante a semana. Ah, gente, outra coisa que eu tô lembrando agora, sempre me perguntam quando eu tô aqui nessa cozinha galega, qual o nome do granito aí da sua bancada, esse branco. É o pitaia branco, tá, gente? O nome? Aí as coisas eu deixei ali, ó, tá tudo limpinho. Então, depois que o piso secar aqui e deu passar o pano, ó, já varri. Aí a gente já começa a decoração. Sim, e aqui também, ó, limpei tudo, ó, chega a tá brilhoso, tá vendo? Aí tirei algumas coisas que tava na cor da decoração anterior, que era o azul com o laranja, ó, e deixei cores neutras aqui. A planta eu tirei daqui e já limpei, tá ali. Já pra depois que eu passar o pano, eu colocar ela no lugar. Oh, oh, na, na. I don't know what I could say to convince you to hang around when you don't have to. There's so much that I'm still keeping to myself, 'cause you don't listen, babe. But still you got
When I see you, my heart starts racing. But I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time. Eu tô tão feliz, é gratificante demais, né? Quando a gente dá um jeitinho, quando a gente muda alguma coisa na casa da gente. E vocês viram aí, gente, ó, pratinho de plástico. A fruteira ali era um organizador, assim, de plástico também, que eu já tinha. Aqui, ó. Mostrar aqui pra vocês. Isso aqui, gente, é um ralador. Aí eu tive a ideia, porque como por enquanto eu ainda não tenho muita coisa, assim, mais arrumada, assim, na cor rosa... É de plástico e tudo, foi bem em conta, mas ó, eu coloquei uma plantinha verdinha aqui, artificial, e já deu todo um charme, né? Então, o que eu tô querendo deixar aqui pra vocês é isso, né, gente? Que com pouca coisa, a gente dá sim pra gente decorar a casa da gente, porque às vezes a gente imagina, ah, não, é muito caro. Tem sim as coisas que são caras, mas a gente pode usar a criatividade da gente e decorar com coisinha mais em conta, né? Conforme o bolso da gente, conforme o bolso de cada um. E vocês, gostaram? Eu vou fazer um tour aqui pra vocês verem. E vou explicar os dois vasinhos que ficou faltando chegar lá da loja Arco-Íris. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar ainda pra vocês hoje eles no lugar, porque eu mandei pra lá ontem de última hora. Hoje é dia de feira aqui na cidade da gente. Por falar nisso, eu esqueci de dizer pra vocês. Hoje é 23 de julho. Tá? Mas acho que vocês viram aí no calendário. Então é sábado, dia tradicional da feira, aí provavelmente elas não vão me entregar hoje. Então, tipo, se eu não mostrar nesse vídeo, tá bom? Se eu receber até tarde, eu mostro ainda pra vocês. E se não, no próximo vídeo aí eu mostro, tá bom? Como ficou e qual é a decoração que eu mandei fazer. E se você estiver gostando, já deixa seu joinha, não esquece não, que eu agradeço demais, tá bom? Ó, gente, aí eu vim aqui, ó, no jardim, mostrando pra vocês essa paisagem que a pessoa ama, ó, com planta, com verde. Então ficou desse jeito, meus amores, ó.
O vaso que eu tinha mandado fazer lá na Arco-Íris é para mim colocar aqui, ó, no centro aqui dessa salinha. Aí o que é que acontece? Como ainda não chegou, aí eu coloquei essa plantinha, que ela tem uns detalhes assim puxado pro rosa, tá vendo? Aí eu deixei ela aqui enquanto chega lá da loja, tá bom? Essa planta aqui, ó, a Jamaica, ela tá bem bonita, tá, gente? Ó, eu deixei ela aqui, né, onde tava mesmo. Aí aqui, gente, eu esqueci até de colocar um vasinho branco artificial, mas aí eu coloco, fica de boa. Essa planta aqui eu tinha tirado, limpei ela com um pano bem úmido, aí saiu todo o cocô de mosca, agora ela tá bem limpinha. Aí, gente, virando pra cá, ó o fogão, como ficou lindo. Na verdade, eu não ia deixar, não, essa galinha aqui não, tá? Mas aí eu não sei, eu tiro ela, coloco em outro lugar, porque ó como ficou mais bonito sem, né? Ficou bem mais clean. E como eu não tenho uma chaleira, né, gente, na cor rosa, aí a pessoa vai e usa o que tem, ó. Coloquei a garrafa que meu esposo me deu e olha como ficou linda. E coloquei essa aí, que ela é de inox, então combina com tudo. Aí deixei esse vasinho ali, ó. Ó que gracinha ficou. E aqui, ó, como vocês viram, o organizador de plástico na cor rosa que eu já tinha, coloquei frutas. E olha, gente, como ficou lindo. Eita, eu amei tanto. Aí aqui as plantinhas, ó. Tá vendo? Aqui, igual eu falei pra vocês, o ralador com uma plantinha aí. Aí conforme mais na frente a gente vai encontrando alguma decoraçãozinha que a gente goste e tal, aí a gente vai mudando. As plantinhas artificial, aquelas duas que tava aqui, eu tirei, porque eu tenho essas, ó, que ela tem uma tonalidadezinha, querendo ou não, ainda combina com rosa, né? Então eu coloquei elas duas aí, liquidificador e a chaleira, ó, tudo limpinho, gente. Ah, gente, foi esse vaso aqui, ó, que eu tinha esquecido de mostrar pra vocês. O cesto eu já tinha, a folhagem eu já tinha, então eu tinha mandado as meninas colocar só umas florzinhas pra dar um destaque na cor rosa, ó, uma coisinha assim bem delicada, bem sutil. E aqui, né, meus amores, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó, como ficou a bandeja, que ficou linda, né? Continuei as mesmas coisas, só coloquei os utensílios na cor rosa. Aí esse vasinho, gente, ó, como foi que eu fiz? Que ele é profundo, coloquei uma sacola plástica e coloquei essa plantinha aqui. Então, eu tinha levado o potinho desse para as meninas colocar umas flor cor de rosa pra mim colocar aqui. Aí como ainda não chegou, então é aí que vai ficar depois, quando chegar, tá bom? Aqui, ó, o suporte que eu já tinha, comprei esses pratinhos, ó, R$2,99, gente, um pratinho desse. E olha como ficou bonitinha a decoração, tá vendo? De longe você pensa até que é louça. E é isso, gente, aí deixei meu quadro ali, o nosso quadro, porque esse quadro aqui, gente, ó, essa placa, melhor dizendo, é um pedacinho de cada uma de vocês aqui, viu? Acho que estão construindo aí do lado, que tá um barulho danado, vocês relevem, tá? Ó, ali eu deixei só o calendário mesmo, gente, normalmente eu deixo o rodinho de pia. Mas como eu não tenho na cor rosa, né, então eu deixei só assim mesmo. Meus potinhos, gente, eles estão coloridos porque na cor rosa eu ainda não tenho, então deixei por enquanto assim. Sim, gente, e ali eu coloquei dois paninhos de prato na cor rosa. Aqui, gente, eu sou doida por aqueles pegadorzinhos de silicone, sabe? De bichinho, que fica tão bonito pra colocar dois. Mas eu nunca consegui encontrar. Aqui na cidade não tem, só se for em loja online. Então, eu não coloquei porque eu não tenho nenhum na cor rosa. Mas, tipo, pra combinar, sabe? Without you by my side, let me feel your love again. Just the two of us and we could stay up all night.
De vocês, hoje eu tô meio descabelada, né? Porque no lelelê, né, gente? Não tem jeito. Espero de todo o meu coração que vocês tenham gostado. Eu mesma, eu gostei. É claro, assim, que a gente decora assim de imediato, gente, aí depois a gente vai vendo, ah, isso aqui ficaria melhor legal desse jeito, não, desse jeito fica melhor, aí depois a gente vai tendo outras ideias, não é? Mas, por enquanto vai ficar desse jeito, aí conforme o tempo vai passando, a gente vai vendo, vai mudando uma coisa ou outra e vai ficando tudo no jeito, não é? Coloquei minha rede ali, que é um lugar assim que eu amo de paixão, já tá tudo limpinho por ali. E agora eu vou curtir, descansar um pouquinho, tomar um banho, curtir minha família, tá bom? Um bom final de semana aí pra vocês, apesar que eu acho que vocês vão ver esse vídeo acho que durante a semana. Mas mesmo assim, né, Papai do Céu tá ouvindo e abençoando aí o dia de vocês também. Um cheiro bem grande, meus amores. Espero que tenham gostado. Olha que gracinha. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.